você não consegue limpar ele, formatar para 128 GB, não consegue. Você vai ter problema com o celular, porque ele não vai rodar. Então, é os aplicativos que precisa para rodar. Então, são aplicativos que já é com alguns 1 GB. E aí, na medida que você vai passando, você bota para observar, você observa o seu aparelho que tem aplicativos que roda no teu celular, que ele às vezes está com 200 MB. Aí quando você vê, está 250, 300 MB. E às vezes não é aplicativo de foto nem de nada. O que é isso? São os RAMs, os registros que ficam no celular e apaga os cookies, né? Que fica ali no aparelho. Você tira uma foto, apaga, fica ali. Você entra no aplicativo, usa alguma coisa ali, né? E depois fica ali aquele resíduo no aplicativo. Então é isso. Então já um macete aí pra você que não quer. Você nunca vai ter problema com o seu celular de memória e de travar. O que é que você faz? Sempre, com frequência, você vai lá nos lojas de aplicativos e vai lá e ó, toda e limpa. Puts. Ah, mas vai apagar? Não vai apagar nada, nenhuma foto sua não vai apagar nada. Limpa o são e tem um lixo eletrônico também que lixo eletrônico vai limpar o seu celular e vai ficar só aquilo que está no celular. Se você tirou uma foto, tem um vídeo, apagou, tem resíduos ali daquele vídeo, daquela foto ali. Então se você for lá no aplicativo, na loja de na câmera e limpar, vai na armazenamento, melhor dizendo, seu celular vai rodar, ó, bonitão, perfeitamente, entendeu? Então, é um macete aqui do básico, né? Eu não uso, e olha que eu trabalho com a internet, trabalho com internet, com venda, eu gravo para canal, e olha que é, eu gravo pro meu canal aqui, gravo pro canal de minha mãe, tem dois canais secundários, e agora tem um canal de JP também, que eu gravo com o celular, com o e o celular, quando o celular top, iPhone, iPhone não sei se aguentava qual que é esse celular, mas, né, o meu. O celular eu usava o Motorola, usei por 4 anos, e aí depois era de 32, justamente que eu tava sendo pouco pra. Porque quando você grava, aí vai editar um vídeo, aí acaba que não tinha como baixar porque não tinha espaço, é o que eu falo. Aí eu peguei um de 128 e um da Nokia. Por quê? Porque tava com preço bom. R$ 800 e poucos, não dá não. Um celular parecido com esse, de 4 de memória RAM, 128, o processador, qualidade da imagem, gravando em 4K, você não acha por meio de 1.500, não acha. E no Nokia, né, vamos dizer, porque esse celular tem aí, não trincou a tela, já tem 2 anos, não trincou a tela, e olha que tá sem película, viu? Não trincou a tela, a capa é até o mínimo de quando veio. Já tá encardida, é a dele aqui. Não tem cutela, não quebrou. Já caiu, ah, não caiu. Eu não sou descuidadoso, sei lá, mas às vezes acontece. Se pegar e cair, tá aí a intacta, não tem rachão na capa. Pronto. Então, o celular resistente. A Nokia não foi. O celular da Nokia com 00 aí que era. Aí eu uso para isso tudo e o celular não trava, só esquenta, né? Às vezes esquenta, que é normal que ele faz. Então aí às vezes eu reinicio ele, deixo lá descansar só um pouquinho, ele esquenta, né? Por usar muito. Então ele tem muitos aplicativos, tem editor de vídeo, todas as redes sociais. Minha e minha mãe, JP, eu posto por ele, então, às vezes sobrecarrega, normal, uso ele, guerreiro, então agora eu vou usar menos ele, porque
outro farol, viu? Quer dizer, não é o farol 1, tá, o farol alto. E tem um que tá a lente queimada. Eu vou trocar essa lente e... sem tempo, né? Sem tempo. São prioridades, né? A gente só fala, ah, que tô sem tempo, sem tempo. São prioridades, porque se eu tiver 10 prioridades para isso, eu já tinha feito. Mas é aquela coisa, a prioridade. Poxa, eu priorizo, às vezes eu tô fazendo alguma coisa, não tenho. Não deixo de... Vou ter que editar um vídeo, aí tem que editar para postar. Então, vou dar prioridade a postar o vídeo. Não vou dar, ah, deixar até amanhã eu posto vídeo. Por isso que eu falo, que é prioridade. Isso aqui a água tomou tudo. Tem vídeo aqui no canal. Beleza?